pessoal, algum de vocês aqui é mecânico, cara? Rapaz, eu não sou não. Vocês podiam me ajudar a desvirar minha Ih, Kombi então são lá não, vocês que são, cara? viado. Vocês não Pô, conseguem me ajudar a o desvirar cara minha tá Kombi não? construindo, mano. Aonde? Aí, Cadê sua Kombi? minha Kombi tá ali na favela, mano. Só que ela tombou, tá ligado? Eu quero desvirar ela pra poder trabalhar, mano. Alguém consegue lá não me ajudar, velho? Mano, eu posso pegar um. Eu vou pegar um bagulhinho ali. Qual favela que tá, você sabe? Tá lá na favela da milícia, mano. Da Mas pode deixar milícia. lá que eu conheço os caras lá, eles não vão Beleza. fazer nada com nós não. Não, relaxa, eu vou pegar meu carro aqui e a gente vai lá. Fechou? Demorou, aí eu acho que vai ter que dar uma batidinha, mano. Vou pegar umas Só que eu não tô ferramentas lá. achando mecânico, velho. Vamos ver o que a gente consegue fazer. Vê aí, mano. Pô, se tiver mais gente pra ajudar, mano, é nóis, hein? Erro. Só pra Eita dar um porra. empurrãozinho lá, cara. Meu Vamos Deus do lá, em três, que céu, mano. carona. Aí, eu acho que essa aí sim, acho que essa aí consegue virar ela, mano. Consegue. O problema é que vai Aí, bater um bora. pouquinho, mas a gente dá um jeito. Né, mas aí a gente pelo menos consegue andar com ela, né? Essa porra dos mecânicos que tá em greve. Eu deixo minha Kombi lá, É os caras pra onde pegam e vai vendem, esse negócio da porra. milícia aí, que eu não sei onde é. Vira pra direita aí, mano. Belo carro esse aqui, hein, mano. Cara, o que que tu tava fazendo lá, mano? Então, eu Eu comprei uma vim aqui casa mesmo lá, né, velho? capotar a Kombi. Comprei uma casa lá, aí tava descendo. Capotou minha Kombizinha, velho. Caralho. Eu não vou lá de moto, né, rapaziada, porque. Rapaziada, não, pessoal, porque tem homem e mulher que assiste o vídeo. Eu tenho que tirar essa porra ali, É reto rapaziada. aqui? É, só ir reto. Eu não vou lá Beleza. porque eu tenho que voltar com a Kombi, né, velho? Eu tenho que fazer dinheiro pra gente poder tomar aquela porra lá. Pode ir reto aí, depois você pode virar à direita lá, mano. Pode ir reto. Próxima direita aqui? Isso, pode virar aí. Ah, é aquela ali da barragem? É, acaba ali mesmo. Ah, tô ligado. Sabia que era da milícia, não? Bom, eu creio que seja ainda, né, mano? É que eu tava preso, Essa né? daí eu não ando muito buscando de carro, não. Saí, eu não sei se ainda aqui é da milícia. Eu creio que seja. É aqui a entrada, não é? É aí mesmo, pode subir. Vai devagar, que qualquer coisa eu falo com eles aqui, mano. Dá umas buzinadas aí. Ah, tranquilo. De boa, só pra não pegar eles de surpresa. Eu tô com Ah, 8.500 lá, mano, acontece. agora. Tô ganhando saláriozinho, mano. A gente vai pegar essa É Kombi pra onde? fazer Lá em cima diamante. que tá? É, pode subir mais aí, ó. Tá nessa rua aqui. Isso sim que já pegaram minha Kombi e fizeram o ferro velho já. Aí é triste. Cadê? Tá ali, aí, como é que a criança ficou? Caralho, Acho que vai ter bicho. que conseguir ela por trás dela, mano. Por Deixa eu debaixo ver vai aqui, arranhar calma aí. muito. Dá uma olhada aqui que a gente pode fazer, mano. Aí, até esqueci de Porra, triste vai fechar. ser isso aqui, né? Esse aqui vai quebrar com certeza. Será que tem como tirar? Acho que não dá pra tirar não. Não, mas a parada é a gente tentar desvirar aqui, né? Eu acho que se a gente encostar a traseira da É sua coisa foda. aqui, ó, e empurrar um pouquinho, eu acho que ela vira, velho. Rapaz, você acredita em mágica? Cara, mágica eu não acredito não, mas acho que mágica não dá muito certo não. Não. Vamos tentar um negocinho então. Sobe aqui, sobe aqui. Não. Não vai dar certo, não vai dar certo, mano. Eu já tentei. A gente vai ter que dar uma encostadinha com seu Já carro tentou? mesmo. Já. Pega seu carro aqui. Eu sou mágico especialista, rapaz. Não. Eita, caralho. Calma. Eu acho que é melhor com a porra do carro, mano. Vai piorar. Pega o Vamos ver então carrinho e com o dá uma carro. encostada aqui na traseira dela aqui. Deixa eu destrancar. Veículo destrancado. Vai de Cuidado aí, não ré. fica na Vai frente lá, dela, não. vai lá, vai lá. Vai de ré, dá só uma encostadinha, mano. Não vai bater não, só encosta. É, só dá uma encostada. Virou. Tá bom, só deu um arranhãozinho. Caralho, só encostar, o cara meteu-lhe uma porrada, mano. Tá, de boa aí, virou, mano. Deixa eu ver se vai funcionar, né? Deixa eu dar uma olhada aqui. Porra. Tancou um Aê! pouquinho, mas aí no mecânico, pelo menos tá desvirada, né? Ah, agora sim, agora a gente só tem que sair daqui pra levar a porra da Kombi, né? Só os caras vão querer pegar.
verdade, isso aí é complicado. Vou passar daqui, mano. Vou lá pra Mas garagem tu lá. trabalha de quê? Eu trabalho com o diamante, mano. Bota fé. Fazer uns diamantezinhos pra ganhar uma grana, velho. Aí, caralho. Consegui um girar ali, mano. Porra, falei pro cara só dar uma encostada, ele deu uma ré a 40 km por hora, mano. Parece que o carro, meu, parece que a Kombi foi lá pra rua principal, velho. Ah, caraca, mas a gente já tá com a Kombizinha de volta. Deixa só ver uma parada aqui, né? Que vocês sabem que buga. Porta-malas. Tá de boa, tô conseguindo acessar o porta-malas. Agora a gente vai fazer diamante. Diamante? Não, vamos ver outra coisa. Tem outras coisas para fazer que dá dinheiro aqui. O cara tá vindo aí atrás. A gente vai lá na agência de emprego, mano. Aquele carrinho dele deve ser top, hein, velho. Aquele carrinho ali deve ser top. Mas acho que ele cabe 100 kg. Esse aqui cabe 80, então não faz muita diferença não, né, velho. Vamos virar aqui pra esquerda. De boa. O cara ajudou nós aí, hein. Um salve pra ti, se você vê aí o canal. Agora a gente já tá de boa. Vamos ali na agência de emprego. Vamos ver o que a gente tem lá pra fazer, mano. Queria mostrar uma coisa diferente, né? Aí, pessoal, aí a gente vê qual que dá um dinheirinho a mais. Creio que seja o diamante. Mas vamos confirmar isso, né? Vamos confirmar isso, né, tiozão? Vamos lá. Hoje é segunda. Segunda-feira, feira segunda. Creio que hoje seja segunda ou seja quarta. Eu não sei. Ou quinta. Sei lá. Ninguém sabe que dia é hoje, né? Eu só sei que hoje que eu tô gravando Ixi, nem hoje eu sei o que que é, mano. É. Catador de trigo. Entregador. Farmacêutico. Garimpeiro de cobre. Garimpeiro de diamante. Garimpeiro de ouro. Garimpeiro de sal. Garimpeiro de sal, é isso mesmo? Não lembro disso. Não, garimpeiro de sal. Leiteiro a gente já fez. Mecânico a gente podia virar, né? Já que não tem mecânico, eu já fiz curso de mecânica. Pescador. Mostrar o caramba. A gente vai é no diamante, mano. Vamos fazer dinheiro. A gente tem que fazer dinheiro. Dinheiro, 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 mano. Eu vou chamar uns caras ali pra ir junto. Que aí, eu vou inventar que alguém tá querendo roubar. Aí vai em comboio, tá ligado? Vou inventar que alguém tá querendo roubar. A gente vai em comboio pra lá. Vamos ver se os caras vão topar, né? Pra falar nisso, eu tenho que pegar dinheiro ali pra comprar mais. Picareta, né? Tem que comprar uma. Eita porra! Será que o cara já chamou o Samu aqui, mano? Ei, irmão, já chamou o Samu aí, irmão? Fui eu sim, senhor. Me ajuda aqui. Foi você o quê? Você já chamou o Samu? Ah, não, já chamei sim, senhor. Pode Ele já tá me vindo? ajudar aqui, por favor. Tô muito machucado. Ele já tá vindo? Pô, mano, mas você pode andar de moto, tio? Tá vindo não. Ih, rapaz, aí quebrou, hein, mano. Como é que eu vou te ajudar? Eu não sou médico, não, mano. Ai, ai. Tenta chamar o Sabu de novo aí pra mim, senhor, por favor. Tá doendo muito minha perna. Vai, mano, sai de menor, tio. Fica querendo andar de moto, que isso que dá. Eu tô vendo o Samu, mano. Tô vendo o Samu, calma aí. Deixa eu ver se ele tá vindo pra cá. Ai, tô machucado, senhor. Vai, mano. Falei pra não ficar. Fazendo Tô grau. falando pra Eu você, ó. desculpa, é muito De legal dar menor aqui, grau. ó. De menor foi andar de moto aí, ó. Foi andar de moto, caiu de moto de menor. Como é que fica aí agora? Ai, ai. Samu não vem. Me chamei o Samu Já ainda. chamaram o Samu Ai, já? Deixa eu ver aqui. Aí é triste, hein? Pô, quantos anos tu tem? Tu podia estar dirigindo essa Pop 100zinha? 14. Eu acho que não podia não, né? Mas eu chamei o Samu aqui, mano. O Samu não vem. Mano, a última vez que eu vi o Samu, ele tava Cara, tem bebendo, falta cara. de tudo, hein? A última vez que eu vi o Samu, ele tava bebendo, É cara. Aí verdade, quebrou, mano. pega na meu garagem de celular carro. aqui, ó, senhor. Pega meu celular aqui, por favor. Mas eu tenho celular, já chamei aqui. Quer que Pra manda mim. mensagem pra alguém? Ai, minha cabeça! O cara tá em cima da minha cabeça! Quem tá sendo sua cabeça, mano? Tem ninguém não, tio. Tá delirando já, mano. Tá delirando. Ai! Tá maluco? Já tá delirando já, criança. Cara, eu tô chamando o Samu não tá vendo não, velho.
Eu chamei também, mas tá complicado. Será que não tem? Vou chamar de novo, vamos ver se vai vir aqui, mano. Hermanos, o que que houve? O que que houve aqui, Caralho, hermano? estourado. O de menor aí tava dando grau na moto, caiu e machucou. Como é que Ai, fica irmão, agora? eu sou um médico colombiano, irmão. Eu vim pelo mais médicos para o Brasil. Eu vou ajudar os três Vai lá primeiro, então, mano. vai lá, mano, vai lá, ajuda o cara ali, velho. Vai lá, cubano. Chega. Ele tá Você aqui. cubano, não, irmão? Eu sou colombiano, irmão. Eita porra, o cara tá aqui, você tá Cara, aí, acho que é tu mano? que tá tendo miragem, hein? Você que tá tendo Ih, miragem. mano, esse cara é, ele é médico cubano. Eu sou médico também, irmão. Caralho, médico, grita não, médico. Porra, médico, a gente tá do seu lado, mano. Parece que tá com um ovo na garganta. Obrigado, Aí, ó, conseguiu, mano. Eu sou um médico muito bom, irmão. Que isso, mano. Obrigado Muito aí, obrigado. senhor. Muito bueno, médico. Muito bueno. Obrigado aí, senhor. Aí, agora aprende aí, ô de Obrigado, obrigado. menor. Eu posso dar uma recompensa Vê para os se para senhores de dar aí? grau, hein? Vou dar uma recompensa para os senhores me ajudar. Ah, cara, a gente não cobra nada não, Não, cara. irmão, eu Não é não muito quero, não, porque eu mas, sou não quero alto. dinheiro, Mas se mano. você quiser passar aí, boa, duzentão, dá para comprar Tá água, bom, mano. moço. Valeu. E a água tá Esse inflacionada, cara aqui porra. é um Porsche, 200 mano. Pra que você conto? vai dar 200 conto a ele, mano? Caralho. É, diamante, mano. Pega essa motinha sua e vaza daí, mano. Se a polícia ver você Também. de menor aí, mano, já sabe, né? Ih, deu fuga, rapaz. Da Mesmo fuga de machucado Pop que eu 100, fuga. mano. Ô, quer me adicionar no celular, não? Aí, tiozão, sai de menor, você dá Vai da levantar aqui. cadeia. Podemos conversar? Falou pra você aí, mano. Tá doido de ficar adicionando de menor aí? Isso dá merda. Vamos ali pegar o dinheiro. Já tomou tempo pra caramba. Boa, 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 mais médico. Mais médico ali. Cubano mais médico ali. Deixa eu dar o cara, mano. De menor foi dar uma empinada. Olha as ideias, tio. O cara passou 200 conto. Vou tirar. Não, acho que 200 conto já dá, hein? Eu tenho 33 aqui, picareta. Não vou nem tirar dinheiro, não. Ele passou 200 conto. Deixa eu vir aqui pegar a parada. Vamos comprar, vamos comprar. Lalalala. Picaretinha, picaretona. Nossa, até esqueci de chamar os caras pra fazer ali um diamante. Vou passar na garagem, se tiver alguém. Aí eu chamo. Deixa eu pegar aqui a picareta. Comprar 20. Dá pra comprar 20. Pronto. Comprei 20 picareta. Mas tem picareta pra caralho. Vou marcar lá em cima. Que é aqui, ó. Bora lá. Vou chamar os monos. Vou ver se tem alguém ali pra chamar pra ir junto. Cara de moto ali com a XT, eu também tenho uma agora. Peipau, papum, tipo colando. O cara tá com a faixa vermelha no olho, não tem? Tá falando comigo, mano? É, mano, você tá indo lá fazer diamante? Tô. Bom, vambora então, porra. Pega sua Kombi aí. Ah, me espera aí então, mano. Eu tô indo, Pega aí, eu tô pô. indo. O cara da Porsche ali, pô. O cara da Porsche tá fazendo diamante também, mano. Bora, bora, bora. Fazer um diamantezinho que tem que fazer dinheiro, mano. Já comprou a picareta? Já comprou picareta aí, irmão? Ou já comprou picareta? Mano, eu já avisei. Ele não quer ir, então vambora. Pra mim já deve ter picareta, né? Ele vai chegar lá e falar que não tem, se liga. E eu ainda não achei um mecânico pra consertar a porcaria do. Porcaria da minha combizinha, mano. Kombi tá vindo uma BMW atrás, mano. O cara tem um Audi, tem uma BMW, os caras estão com dinheiro aqui, hein, velho. Porra! Eu tô com a minha humilde Kombi, uma casinha e uma XT, mano. Cara, XT a gente vai usar muito, hein? A gente só tem que farmar uma grana agora pra poder dar uma equipadinha nela. Tá vindo aí atrás aí. Provavelmente vai ter gente lá também. Pá! O cara tá lerdo, velho. Olha lá. O cara tá lá atrás ainda, mano. Você tem que tirar o pé aqui pro cara chegar, velho. Tô tirando o pé, já tá chegando. Eu só tenho que ficar esperto aqui, né? Que é a última vez. Bati de frente com o carro da PRF. Então, vamos ficar mais espertinhos aqui, né? Vamos ficar mais espertos. Espertinho. Ufa, tirei tinta ali agora, velho. Tirei tinta. E no vídeo de amanhã, a gente vai fazer o quê? A gente vai comprar roupa branca, porque é ano novo.
Nossa, um cara de lá, ó. Certeza que tá lotado de diamante aquele caminhão, velho. Mano, o cara que tem caminhão tá fazendo um dinheiro muito bom aqui, velho. Mano, tá fazendo um dinheiro muito bom, velho. Eu não tenho caminhão. Engraçado que eu podia pegar emprestado o caminhão, cara, com o pessoal da milícia. Só que eu não vi ninguém até agora, velho. O favela parece estar abandonado. Não sei se os caras foram soltos também, né? Os caras já foram soltos. Não sei, se tinha sido preso junto também, né? Ó, tem cara aqui já, ó, se liga. Tem cara aqui já, mano. Ó, o caminhãozinho ali, pá. Esse caminhão tá abandonado, mano. Parece que tá abandonado. Podia até usar aquele caminhão. Aí, será que abandonaram aquele caminhão ali embaixo ali? Acho que tá, hein, mano. Não tem ninguém aqui. Pode crer. Depois. É. O ruim é que não deixou a chave. Se tivesse com a chave ali, usar ele, velho. Mas aí ia ser roubo, mas aí eu não faço isso, então deixa quieto. Vamos usar minha combizinha mesmo, de boa. Tá chegando alguém aí. Tô ouvindo o carro. É, eu tô juntando dinheiro pra comprar um caminhão daquele lá. Você sabe quanto que tá aquele caminhão ali? Se eu não me engano, tá 320 mil. Caralho. Tá chegando gente aí, ó. É. Ele tava mais barato, mas aumentou. Chegou outra Kombi. Tá, porra! Eita, preu! Caralho, mas... A tua Kombi indo pra trás. Mais um pouquinho aí, você arranca. E aí, mano? Querendo pular, querendo escalar de Kombi aí a montanha. Então. Salário sem caindo. Quem tá querendo escalar a montanha? Nós, por nós. A gente vai comprar um equipamento aqui de rapel. Ô louco, aí sim. A gente tá pensando em jogar uma cordinha ali em cima e tentar subir, mano. Aí fica mais fácil. Dá sorte aí, padre. Pra não ver. Só que tem que comprar a corda, não sei onde que vende, mano. Ah. Aí que é o problema. Aí vai na loja de arma. Será que a gente não pode usar cipó, não? Ah, é, só tem que achar, né? A gente tá quase dentro da floresta aqui. O Tarzan. Rapaz, todo mundo tá aqui, mano. Aí, outro. Quase que atropela o cara aí, mano. É, mano, o substituto de todo mundo é... É as não, pá, mina, tio. O bagulho é diamante, né? Segredo do... É, o bagulho é as minas diamante. Caralho, velho, todo mundo aqui pra fazer a parada, tio. Veículo, porta-malas. Encontro de... Opa, galerinha. Ô, louco, um cara aqui. Cabelo verde, barba branca, esse aí da louco. Já, tio. A gente tem que meter o estilo, né, mano. Cuidado batendo no combo dos caras aí, mano. Nossa, só tem combo azul no bagulho, tio. É a frota, não, mano, véio. É a frota. É o bonde, mano, é o bonde. Ô, vamos todo mundo junto, um atrás do outro. Mano, o ruim é que se alguém tiver cagado e a polícia for atrás, vai parar todo mundo. É verdade. Ó, mais um, eu mais sou um. Sem ih, carta. Tem um de menor aí, olá, mano. Ih, tem um de fresca. Menor aí, ó. Tô... Ah, não tem carta não, mano. Expulso. Ei, chegou não mais um. Não, não, rapaz, tem 19. 19, sim. Tá bom. Tem de Minecraft, tio, Minecraft. Se 19, eu tenho 230. Ô, maluco, aí do cabelo verde. Ô, maluco do cabelo. Ô, tá maluco? Ixi, tio, cuidado, bate aí, mano. Tá batendo na conta dos outros. Ô, maluco do cabelo verde aí. O que é, mano? Ô, você aí, mano. Pô, tu não é aquele cara lá que anda com câmera no bolso, não, lá, mano? Não, mano, só sei que no, tu é de menor, tá de retorno, carro, lá. Tava de pop 100. Eu tô ligado, tá tudo errado. Eu? De menor? Deus, você falou que tinha 14 que anos, PM, mano. Vamos chamar a polícia. TPRF 1 aí, mano. Ele vai dar BO, vai dar BO. Acho que é melhor a gente vazar, mas esse moleque aí... Minha Kombi, mano, na moral. Oh, vai ver muita gente aqui. Acho que é melhor, né? Minha Kombi tá ali. Mano, tem mais de 30 Kombi. Deixa eu vazar, tio. Deixa eu vazar daqui. Tem muito de menor ali. Deixa eu marcar o local, que é bem aqui pra processar agora. Daqui a pouco os caras chegam lá pra processar também. Não tem espaço pra todo mundo não, mano. Caralho, tanto de bicho que tem aqui, velho. Pô, aquele de menor é aquele da Pop 100 lá, ó. Certeza. A voz parecida, porra. Cheguei aqui no local, estou tranquilão porque eu fui o primeiro, o cara errou o caminho. Então já vou deixar minha combizinha aqui estacionadinha certinha, de boa.
Daqui a pouco vai chegar umas 300 aí, tá ligado? Mas tá tranquilo. Vamos processar tudinho. Ó, tá chegando já uma. Ih! O cara passou direto, mano. Acho que o cara não tá conhecendo o que é aqui não, mano. Acho que ele. Olha lá. Todo errado, mano. Coitado, acho que ele nunca fez essa porra não. Se perdeu aí, porra. Agora quero ver, olha. Né? Olha o tanto de gente que vai vir pra cá. Que Eu quer tô apostar, ligado, tá? isso aqui vai ficar cheio. Tem que fazer isso rápido. Ah, porra, achei que ia bater aqui na como, porra. Eita, pre. Sou bolete, eu sou Pode bolete. crer. Aí vocês não conhecem mecânico não, mano? Não, não conheço. Tenho que acertar minha Kombi ali, não acho um, velho. Olha isso, mano. Que isso, tio? É rapel. Ah, a gurizada faz drift, tio. Esse drift é. Tantos, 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 tantos. Ok, isso é. Ah, deixa eu aliviar aqui, mano. Vai pro outro lugar aí, tio. Oh! Que isso, mano? Ô, vamos montar uma É. banda, vamos montar uma banda. Você já tem duas, se não quiser, passa pra nós. Canta aí, canta aí, canta aí, se tu já tem, canta aí. Vai lá. Canta aí, ô cabelo verde. Eu tenho duas, Faz, você não tem ó, não? cabelo Duas verde é a bandas aí primeira não? voz. E o de boné aqui faz a segunda voz. Vai, vai. Eu não. Então, de Vai verde esse faz a cara segunda aqui, voz. ó. Faz a segunda voz aí, de verde. De óculos. Não, Ah, os caras é tudo sem graça, mano. não. Não gosto de cantar. Você tá vendo algum cantor aqui, mano? Se a gente fosse cantor, a gente tava Vai, eu sou cantando igual um maestro, ó. perdendo diamante, Oh, vamos brincar de sabre de luz? Ah, quer brincar de sabre de Porra. Vou te luz? pegar, Estranho. pega no outro sabre que tem aqui, ó. É, Pega sabre aqui, ó. de luz, as ideias. Tem um sabre aqui dentro, aqui, ó. Pega aqui, Ah, ó. então Pega ele vamos aqui, assim, ó. ó. Pega ele aqui, ó. Pega ele aqui, ó. Olha lá, pegando com o dedinho, é pequenininho, ó. Não é nada, mano. É, as ideias. Deixa eu ver um lugar aqui pra vender, que é aqui. Chegou mais um. Tá me tirando. Caralho, os caras chegam quebrando tudo, mano. Ah, tu que já tá falando muito aí, ó. Pegando minha vara. Ah, porra, tirou essa vara da onde? Do fiofó, mano? Não, Ah, tá, é a mãe dela, mãe tio. dela, né? Eu tô ligado que você Assusta tirou essa não. vara de algum lugar aí, mano. Assusta Essa não. vara não saiu de. Assusta Ah, essa vara tava escondida em algum lugar aí, mano. Ih, chegou para de Minecraft. Ô, Olha, Minecraft, pega aí. Minecraft. Ô, Minecraft, Minecraft da vem cá, cadeia, mano. Deixa aí. Tá, vou vazar daqui. O cara de menor tá usando Kombi, empinando um Pop 100. Pô, esse vídeo tá ficando grande, hein? Ai, que se dane, vocês vão de vídeo grande, vai ficar. Vambora, vambora. Agora a gente só precisa só vender, mano. Só vender isso aqui é GG. Então. Aí, chegamos aqui no local. Meu Deus do céu, mano. Já tem muita coisa aqui, velho. Achei que ia chegar e ia estar sozinho aqui, mano. Os caras já estão aqui, só não tô entendendo. Deixa eu só fazer isso aqui, trancar o veículo, né? Pra ninguém levar meu carrinho. Dinheiro A suado, polícia, né? Dinheiro suado. tá vindo aí, mano. Sai, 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 sai. Me saiu alguém? Tá porra. O cara tá porra. Você escutou o cara falando que a polícia tá vindo, mano? Escutei, mano, mas não é trabalhando é isso? É, então. Tô com medo não. Quem não deve, não teme. Também não, mano. Quem não deve, não teme. Ô, moço, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Caralho, velho. Aí, mano, não sei de quem é aquele caminhão não, mas tem um cara levando aquele caminhão pra fora. O cara com rabinho de cavalo? Esse cara aí? Tinha um cara ali fora ali, mano. Ixi, que porra é essa, mano? Brotou? Os gambé, velho, Tem uns brotaram caras lá. ali querendo pegar aquele caminhão ali, mano. Eu vi o cara de perto do caminhão, querendo arrombar ele. Ixi, mano. Que caras, velho. O Você cara viu como tava que com a cara é? máscara preta, mano. Acho que ele tá Como que é querendo o roubar nome mesmo nós de ali, cara? velho. Como Ixi, mano, que é o aqui nome mesmo não de cara? pode, velho. Aqui tem câmera, tem tudo. Os caras tão ligados que não Não, pode aqui, já mano. não sei, mano. Tem que ver aí. Como que é o nome mesmo de cara?
Eu já tranquei meu carro mesmo, tá de Qualquer boa. coisa eu tô com a. Eu já tranquei também, mano. Eu acho que eu vou ter que tirar um poste de arma, tá ligado? É mó Eita, foda freou. minha ficha. E aí, guerreiro? E aí? Mano, não é por nada não. Acho que esses dois aí, vocês estão ligados o que eles fazem, né? Ai, ai. Cheio de Kombi aqui, ó, coisa Tô linda. achando que esses dois aí ficam juntos no caminhão, mano. Nada contra, tá ligado? Acho que esses dois Quê? aí ficam juntos na Kombi, mano. Acho que tem nada contra, não, mano. Ah, Fazer o quê? comprar em 2019, mano. 3782 tracinho, hífen no caso, 1485. Eles estão trocando e-mail lá, mano. Se liga. Vou lá pegar mais diamante. Eles estão trocando e-mail, é foda. Ai, ai. Pô, quer fazer uns corre? Claro não, mano. Tô Um dia cansado desse? já, velho. Fazer diamante, essas coisas assim. Aí a gente vai tudo junto, que é mais É, igual seguro. foi hoje, né, Aqui mano? tem Hoje foi um uns monte de gente bandidos junto aí. aqui, mano. É, só que não tava todo mundo junto, É. literalmente, né? Mas só que tinha um de menor lá, podia dar merda, né? É. Não, aí é responsabilidade. Sei lá, ele podia achar que é filho de alguém de lá, né? Quer levar todo mundo. Aí a gente. É. Imagina. Deixa aquele moleque lá, tio. Alguém tá tentando comprar minha casa lá. O de menor tá Ixi, aqui, hein? menor chegou. Tá de menor, caralho, tá tirando? Ó, o de menor aí, ó. É o de menor. Tá um povo esquerdo. Então, esse rapaziada, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa eu ver mais ou menos quanto a gente ganhou. Ih, Ixi! caralho, tá mó Cadê? espaçoso Deixa eu ver aqui. quanto a gente ganhou Para aí, mesmo. vai fazer Quase suruba aqui se eu 10 falar, mil. porra. Esse moleque Espero que aqui vocês tenham é gostado de do vídeo. menor, Deixa hein? eu Exato. compartilhar. Valeu, Oi, falou. rapaziada. Tá sem Todo mundo gás. levou caminhão, se alguém aí juntar dinheiro.